Obrigada por fazer esse vídeo. Ai, coitadinha. Que é a Jelly Belly. Desafio da Jelly Belly. Desafio da Jelly Belly. Eu tô com nojinho. Eu vou vomitar. Sério. Essa aqui a gente comprou lá nos Estados Unidos. Acho que foi 3 dólares. Foi, né? Night Sugar do Chulete. E então, vamos fazer. As balas estão aqui. E a gente vai começar. A gente vai começar. Não dá pra mostrar. Com essas assim. Essa aqui. Ela é ou de tutti frutti ou de meia suja. Acho que é. Pega uma. É bem essa daí que é mesmo. Não é não. Para. Eu já vou pegar uma coisa já. Tem suquinho também. Tem preparado. Suquinho. Pra caso a gente comece a vomitar já por tudo. Ai, que nojo. Coisa de nojento falando essas coisas. Eu fico mais nojento. Você tá com cheiro de meia suja mesmo. Ai, não. É. Eu vou trocar. Não, nada não. Disso. Pode comer. Fute. Tem gosto de queijo podre. Que nojo. Comecei boa. Bem já. Tutti-frutti. Mas é bom. Que nojo. Ai, fica com gosto na boca essa porcaria. Segundo é... O que, que é esse aqui mesmo? Calma aí que é outra... Tradutor aqui. Pega outra, já que tu gostou tanto. Quem sabe que tá aí meia suja. Grama. Grama ou limão. Ou lima. Não sei. Pega. É grama ou limão? É. É, não é tão ruim. Eu aquela acho. Do Harry Potter que eu já comi não tem muito. Um grama. Grama. Agora eu vou comer até o final. Quer botar fora? Grama. Não, não é tão ruim. Não tem gosto assim tão ruim. Dá pra comer. Que delícia. Vamos lá, próxima? Eu acho que é esse aqui, né? O que é essa? Ovo podre ou pipoca de manteiga? Ah! Ia pegar esse aqui, né? Não! Não! Que é uma amarelinha com umas manchinhas amarelas mais escuras. Acho que esse aqui é de manteiga. Manteiga. Pipoca. Ai, dois a dois, mas é ruim também essa pipoca. Nossa! Nossa! Nossa, cara, que coisa ruim. As duas são ruins, gente. A pipoca é ruim também.
Nossa. Nossa, vem aquele gosto mesmo de ovo, assim. Não. Olha só. Chegou a ser arrepiar, tadinho. Nossa, muito ruim. Muito ruim. Então tá. 2-2? É, né? 2-2, né? Não? Não, tu pegou na primeira. Tu tá com... Pegou na segunda. Dois. Não, tu pegou na segunda também? De grama. Então é 1-1. 1-1? Não. Claro que sim. Eu peguei a de pipoca agora e tu pegou a ruim. No segundo a gente pegou as duas ruins. Não, mas vai contando. Não, vai contando quantos ruins vai pegando. Não tem essa de não falhar ela. Não. Vai juntando. Então eu peguei 2 ruins e tu 2. Não. É? 2-2. 2-2. Tá, agora é. Peraí, deixa eu juntar mais um pedaço de papel. Viu? Viu? Obrigado. Ai. A próxima é pasta de dente. Meu Deus, eu não acredito que eu tô fazendo isso. Pasta de dente ou blueberry? Acho que é. É um azulzinho. A pasta de dente não é tão ruim, porque tu escova dentro ali, né? Então já tem mais ou menos o gosto. Não deve ser tão ruim. Deve ser uma coisa refrescante assim, de metal. Vai nessa. Não? Acho que deu. Deixa eu guardar aqui. Pasta de dente. Uhum. Pasta de dente. Mas não é tão ruim, né? Ela é só mais forte, assim. É uma menta mais forte. 3-3. Quer comer outra pra ver se é blueberry? Não. Ah. Vamos ver o próximo. É refrescante. Ah, eu não vou comer esse. Okay. Eu vou passar esse. Vômito ou pera? Que é o? Esse aqui. Laranjinha? É laranjinha com uns negocinhos. Ai, meu Deus. Eu juro que se eu comer esse vômito, eu vou vomitar. É sério. Não dá boca na boca. Pera. Que nojo. Que isso? Meu Deus, que coisa horrível. Ai, vai ficar esse gosto pro resto da vida na minha boca. Não quero mais beijo. O que eu tenho que pegar só as ruins? 4. Próximo é ração de cachorro ou chocolate, ou pudim de chocolate. Nossa, tem 500 dessas. Tá quanto? 4-3? 4-3. Então escolhe. Essa aqui é? Ração de cachorro ou pudim de chocolate? Pudim de chocolate. Eu tô com a sensação de que essa é de ração. Eu vou comer essa. Nada que quando criança tu já não deve ter comido. Eu não, né? Mas... Ração? Nossa. Oh! Nossa. Eu nem mordo muito e o negócio é... Nossa, que horrível. Ai. Eu tô com um azar. 5-4. E a próxima é essa aí. É a branquinha? Não, faz a branquinha. Não é essa aqui. Queijo mofado ou pipoca de caramelo? Pipoca de caramelo. É? Obrigada. Toma.
Pipoca. Que bosta! Eu só pego ruim. Tá estável? Tô com o dedo podre hoje. Próximo é... fralda de neném ou coco? É fralda suja ou é fralda limpa? Que tipo de fralda aqui? Deixa eu pegar o papel aqui. Eu vou pegar esse teu já que tu não tá pegando nada. Ah. Te vira. É fralda. Só pelo gosto já dá pra saber que é cheiro de fralda. Sabe, vem aquele perfume assim, ó. Nossa, 6 a 5? No outro tu já tinha pego. Hum? No outro tu pegou ou não peguei? Peguei o quê? O queijo estragado. Ah, então é? 7 a 5? Puta merda, hein? Ah, o último é... é pão de gambá. Pão de gambá é bom, né? Aquela coisa fedorenta de gambá. E aquelas balinhas alcaçuz? É, né? Não, essa daí não. Para. Do céu. Ai, eu peguei também. Eu vou vomitar. Meu Deus, cara. Que coisa horrível. Ficou cheiro na mão. Meu Deus, meu suco tá quase terminando. Oh, que coisa horrível. Sério. Quase que eu vomitei, sério, velho. Que coisa horrível, cara. Eu não vou comer essa bala aí. 8 a 6. Puta merda, hein? Ah, meu Deus. Saiu o cheiro. Nossa, tem um cheiro muito forte. A minha boca tá com forte. Gosto ainda. Tem um cheiro muito forte. O gosto é horrível, horrível, horrível. Meu Deus. Essa é a pior. Não sei, eu não experimentei todas as outras ruins, mas essa daí... essa aqui é a última que sobrou, que só veio uma. Ou ela é de ranho ou ela é suco de pera. Como eu já quase vomitei, essa aqui não pode ser pior do que a de gambá. Não é de ranho. Não? É de pera? De pera. Que nojo! Acabei com o suco. Nossa, gente, fiquei com esse gosto do gambá na minha boca até agora. Tu nem mastigou muito, né, de gambá, né? Eu dei aquela mastigada com força, viu? Assim, ó, dei aquele gosto. Crente que ia pegar uma coisa boa, né? Ver aquele se gosto ferrou. De... nossa, não dá ai, nem pra... horrível. Então acabou. Nossa, não tem mais bala nenhuma aqui. Eu guiei. Quem fala assim, meu sobrinho. Eu guiei. Então o vídeo foi esse. Como vocês viram, eu sou muito azarada. Eu só peguei coisa ruim. O que eu peguei? Pô, vamos ver. Peguei de meia suja. Peguei de... O que é isso aqui mesmo? Grama. Ah, pipoca de manteiga eu peguei, mas era ruim. Então não conta. O bom era ruim. Tinha um gosto muito forte de manteiga. Peguei de pasta de dente. É de peida, a gente também pegou.
De pera. É, que não é pera, é. Como é que é o outro? Não, esse aqui foi tu que comeu agora. Não, não, de cima. Pera, pera. Ah, tá. Não. Pêssego. Pêssego. Errou! Olha, sabe? É muito tradutor. Era de vômito? Vômito. Mesmo. Ração de cachorro. Nossa, queijo malfado. Também. Queijo não peguei. Nossa, peguei tudo ruim. A única boa que eu peguei foi de manteiga. Da pipoca de manteiga. Puta merda, hein? O resto foi tudo ruim. Palmas pra ela. Que azar. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça de dar um joinha aí pra ajudar a divulgação. E também porque a gente merece, né, ter feito esse vídeo com essas balas depois eu quase horrorosas. Depois da frente de vocês, é o mínimo que vocês têm que fazer. É, dá um joinha aí pra nós. E se inscrevam no canal pra quem ainda não é inscrito. E é isso, né? Se tiver alguma sugestão de vídeo que vocês queiram ver aqui no canal, deixa nos comentários. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários. E é isso. Beijinhos. E até a próxima.